Fala galera, tudo certo com vocês? Começando mais um Madrogamers! Olha aí galera, tô com a minha coleçãozinha aqui de consoles Sega CD, Mega CD. Aqui ó, tem o de gavetinha, temos o CDX, né cara? CDX, ele parece, né, bastante com o Discman da época, né? E ele tem a entradinha de cartucho, ele é o único que é híbrido de fábrica, né? Ele já vem cartucho e CD de fábrica, né? Porque aqui a gente compra o Ardeon e compra o Mega separado, aqui a mesma coisa, né? Esse carinha aqui já vem os dois juntos num só, muito bacana. E temos esse aqui, né, gente, que é o lateral, né? Olha aí, modelo muito vendido aqui no Brasil, que o de gaveta ele não veio pro Brasil, só, a Tectoy só trouxe esse lateral. E o CDX, né? Muito bacana esse lateral aqui, também é bem legal. Volta e meia tem gente que me pergunta, pô Madruga, qual o melhor Mega CD pra comprar? Qual o melhor Sega CD? Qual que é mais durável? Qual que é... no qual eu vou investir? Como eu vou fazer pra jogar? Então galera, eu resolvi fazer um vídeo dando um guia pra vocês, já que eu tenho os três, né? Falando pra vocês os prós e os contras, as coisas que eu tive também dificuldade com eles, né? Então resolvi passar essa experiência pra vocês aí. Então vamos lá, vamos nessa, cara. Galera, vamos lá, tô aqui com o Mega CD, com o CDX, com o Sega CD lateral, né? E essa aqui foi a última aquisição, ele tá bonitão, né? Tá um cara, tá bem cuidadinho. Oh, todos eles estão até bem bonitos. Eu vou começar, gente, dando uma dica pra vocês aí, dizendo pra você qual é o mais problemático, né? De todos os três, gente, de longe, o mais problemático é o CDX, é o CDX. Muita gente pensa que é o de gaveta, né? Mas o de gaveta, gente, você fazer uma certa manutenção nele, você fizer recap e tudo mais, você vai ter ele numa boa pra vida inteira. O CDX, ele tem um problema crônico, gente, de aquecimento. Esse cara aqui, ele esquenta pra caramba. Eu já mostrei ele aberto aí, são duas placas, né? Uma placa embaixo, a placa mãe, e tem a placa que cuida do ótico em cima. Então é uma placa em cima da outra aqui dentro. Não, ele não tem muita dissipação, ó. Você pode ver que ele não tem nem entrada de ar, nada. Então quando você tá jogando, principalmente no CD, tipo uma hora de game, uma hora de jogatina, ele já tá pelando. Pode ser que o CD original, CD pirata, prensado, ele, depois de uma hora de game, gente, ele tá fervendo. Isso traz problemas para a placa que controla o ótico, né? A controladora do ótico. Que, cara, esquenta, esfria, esquenta, esfria, esquenta, esfria, dá pau. Esse cara aqui, gente, eu já desisti de consertar. Eu consertei uma vez, mostrei no canal. Consertei a segunda, mostrei no canal. Cara, agora ele estragou de novo, do nada. Ele tava guardado. Gente, eu fiz recap full nele. E uma vez aí eu fiquei jogando umas 3, 4 horas direto com ele. Guardei, um mês depois de jogar, não tá lendo mais CD. CD não gira. Não gira, de jeito nenhum. E tá com ótico novo. Então, gente, é um cara muito problemático, tá? Não recomendo vocês comprarem isso aqui, só se você quiser muito, tá? Porque ele tem uma vantagem, assim, ele é... Se você não tiver o Mega Drive, ele é o mais barato. Porque se você for comprar o lateral, normalmente ele não vem junto com o Mega Drive, né? Então você vai ter que comprar o videogame e comprar o Mega Drive. Então os dois juntos aí vai sair mais caro ou o preço do CDX. Vale muito mais a pena você comprar o CD lateral do que esse cara aqui, tá? Ou o de gaveta.
Esse aqui, gente, é o menos problemático. É o lateral, ele dá menos problema. O de gaveta, ele dá problema pra caramba também, mas muito menos que o CDX, porque ele já tem um espaço. Eu tô usando um negocinho, um carregador de pilha aqui, pra deixar ele inclinadinho aqui pra vocês. Esse cara aqui, gente, ele tem um problema crônico de BIOS, a BIOS dele corrompe, tá? E ele também dá um problema sério que os capacitores vazam e comem a placa toda. Então esse cara aqui, cara, a primeira coisa que você pegar um, se o cara que te vendeu não fez um full recap, mande fazer recap. Aliás, todo videogame, gente, tá? Videogame que tem 30 anos, começa a vazar os capacitores, né? Então o Mega CD ou o Sega CD de gaveta pegou, bicho. Passa a régua e todos os capacitores. Nenhum deles é bloqueado, tá? Eles vão, todos os três vão ler CDR, vão ler prensados e vão ler mídias originais. Eles só têm bloqueios de área, ou seja, o japonês não vai ler algumas coisas americanas, alguns americanos não vão ler algumas coisas japonesas. Então o que você vai fazer? Ou você troca BIOS, ou você pode fazer o seguinte: entra no Everdrive, todo Everdrive tem BIOS para Sega CD, se não tiver é só você colocar. Eu já mostrei no unboxing desse cara aqui como faz, tá? No unboxing desse cara aqui no canal, eu mostro, você entra com a BIOS que você quiser, a japonesa, americana ou região free, pelo Everdrive. Você carrega a BIOS e roda qualquer jogo, tá? Então o Everdrive, pra quem não quer mudar nada, quer deixar ele original, é só botar o Everdrive pra você dar um boot na BIOS. Beleza? Fica sensacional, tá? Em todos os três você pode fazer isso. O pessoal fala muito, gente, que o Mega CD, né, de gaveta, não lê CDR. Lê sim, numa boa, lê lindo. Se você tiver com ele, com os capacitores em dia, e tiver com o ótico reguladinho, ó, eu rodo trocentos CDRs aí. Só não recomendo, gente, né, porque o CDR, ele detona o ótico. Então o ideal é você utilizar CD prensado ou CD original, né. E se tiver... E se você tiver um original todo cacarecado, também não coloque. É melhor até você botar um CDR do que botar um CD original cheio de ponto preto, todo ferrado, todo riscado. Porque você vai forçar pra caramba, tá? Não, é, não basta ser seu original, ele tem que estar bem cuidado o CD também. Ou prensado, seja qual for que você colocar, o CD tem que estar legal, bonito. Se é todo arranhado, todo ferrado, você sentir que o videogame tá... engasgando pra ler, não force, cara. Pegue outro CD e coloque, beleza? Aí tu vai estar sempre com um ótico em dia. Outra dica que eu posso dar a vocês: se vocês não tem Mega Drive, não tem porcaria nenhuma, vale a pena botar uma graninha a mais, tá? Compra um Mega Drive normal e compra um Everdrive original do Crixon Pro da vida, né? Porque aí você vai ter a capacidade de jogar o Sega CD com as ISOs dentro do cartão. Então não tem esse mais problema de ótico, você não vai ficar... Porque o Sega CD te traz outro problema. Quando você compra ele, você tem que comprar os CDs para jogar. E tão caros, até os prensados não são tão baratos. Então você pode repensar e comprar um Everdrive do Crixon, um Pro da vida, que lê o Sega CD, e você não vai se incomodar comprando mídias, né? Agora, se você é um cara que nem eu, gosta da experiência total no videogame original, né? É o melhor para você comprar, que vai te dar menos problema e vai ter mais compatibilidade com CDs assim, prensados, CDs, CDR, que dá menos problema, é o lateral, gente. O ótico dele, ele é Makita, velho, é impressionante. Isso aqui eu nunca precisei regular. Eu abri, fiz o recap, tem que até trocar a bateria dele. Eu abri, fiz o backup, ó. Fiz o recap dele. E ele tá tinindo, eu não precisei nem mexer no ótico. Pra não ser que eu não mexi no ótico, eu fiz a limpeza. Aquela limpeza com álcool isopropílico, coisa e tal. Né? Mas é um videogame que eu gosto muito. Um monte de gente fala mal do Mega CD e do Sega CD, mas com certeza não conhecem a biblioteca dele. Porque ele tem muitos jogos legais. Muito mesmo. Cyfield. Nossa, tem muito jogo bom. E o... A galera costuma meter um malho, né? Dizem que isso aqui foi um videogame que não deu certo. Primeiro, não é um videogame, né? Ele é um add-on.
Então ele é apenas uma peça que você encaixa no Mega Drive. Então ele não é um videogame. Então não dá pra você dizer, ah, o Sega CD não deu certo. Deu super certo. Era um videogame bom, né? Ele, obviamente, comercialmente não vendeu o que esperavam, né? Que a Sega esperava. Mas é um videogame muito bom, com uns títulos, assim, excepcionais, cara. Tem muita coisa boa aí. Muita coisa boa que ficou presa aí. Né? Um exemplo disso é Road Avenger. Um jogo muito bacana. E ele ficou preso no Sega CD. É. Muito bacana, ele não saiu no 3DO e tal. Então, um videogame, cara, sensacional. Sensacional. Eu me arrisco a falar que eu sou um ceguista quase tatuado. Volta a tatuar cega no braço. Eu gosto muito desses videogames, gente. São muito bons, muito legais. E o conselho que eu dou pra vocês: não usem mídia pirata, CDR que eu falo, né? Evitem, né? E acho que o mais em conta para vocês comprarem, para você ter menos problemas, menos defeitos e menos dor de cabeça, é esse aqui, ó. É o lateral. Não é o mais bonito, não é o mais formoso, não é o mais charmoso, mas é muito legal, muito bacana. Eu recomendo pra caramba o Sega CD e o Mega CD. Ou, cara, compra o Crix. Compra o Everdrive do Crix, o Pro, que ele vai ler os jogos de Sega CD. É, galera, essa aqui é a minha coleção de Sega CD. Vai parar por aí, provavelmente. Não tenho vontade de ter o Wonder Mega, que é muito caro. Eu não tenho coragem de pagar o valor que eles estão pedindo no Wonder Mega. E não tenho coragem de pagar num daquele que tem o Laserdisc, né? Eu queria muito ter, não é porque eu não quero. É que tá um valor absurdo, né? Além de eu não ter os QSJ pra pagar isso aí. Mesmo se eu tivesse, eu não pagaria. Prefiro comprar outras coisas pra coleção, ou pra casa, ou pra mim, ou pra o diabo que for. Mas, cara, o Wonder Mega e o Laserdisc eu não tenho coragem de ter na coleção. Por enquanto, né? Quem sabe um dia lá na frente. Mas, no momento, eu não tenho essa coragem. Não tenho coragem. Essa coragem aqui eu não tenho. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo.